smoke shield. Só saí mesmo. Nossa. Ah, eu fui jogar, tá, gente? Fui jogar, mano. Peguei Dark, mano. Acelerar aqui. Pode ter o underway debaixo da janela, o Cani. Palácio nada. Morto. Ali, areia, ali, areia. Em cima da areia, em cima da areia. Palácio, bom, mano. Que isso? Aí virou highlight.